Cause I don't wanna fall in love. If I ever did that, I think I'd have a heart attack. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, ontem eu estava assistindo um vídeo da Duda e ela fez um desafio. Foi no vídeo que ela se maquiava apenas ouvindo um vídeo da Mari Maria. Ela fez um desafio, né, pra alguém ir lá e fazer o mesmo com uma maquiagem dela. Como eu tenho coragem, eu aceitei esse desafio. E quem escolheu as maquiagens que estão aqui, vou mostrar pra vocês. Foi a minha cunhada, aquela ali, eu vou mostrar pra vocês ela. Ali, a Jaque, ela que escolheu as maquiagens, e as maquiagens são essas aqui. Então ela vai dar play no vídeo e eu vou apenas ouvindo e tentando imitar, vamos ver se vai dar certo. Antes de iniciar o vídeo, eu vou pedir para você se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e comentar aqui embaixo também se você gostar do resultado, tá, gente? Vamos ver se eu também vou gostar do resultado, né? E o vídeo é o rebocando só com Ruby Rose. Então, eu não vou usar só a Ruby Rose, já que escolhi alguns produtinhos aleatórios e vamos nessa. Bem, gente, como ela não mostrou fazendo a sobrancelha, ela já voltou com a sobrancelha pronta, eu também vou fazer isso, tá? Pronto, agora eu já aqui dei uma arrumada na sobrancelha, que nunca tem jeito, mas tá bom. Vamos lá continuar. Imitei minha sobrancelha com corretivo e vou usar esse mesmo corretivo aqui em toda a minha pálpebra pra já neutralizar. O ideal seria que ele fosse um tom mais a ver com a minha pele, mas não tem tanto problema assim, tá? Porque é só pra base de sombra mesmo. Vou sentar ele com esponjinha. Gente, eu adiantei sem querer. Eu tô tão acostumada a assistir os vídeos da Duda que eu vejo que ela sempre faz isso. Um tom rosado. Eu já decidi aqui qual que eu vou usar e eu vou usar essa paleta aqui da Luiz Ancel. Uma das primeiras paletas que eu ganhei de presente foi até da minha tia. Então vamos começar. Eu vou primeiro depositar assim, tá? E daí depois eu vou desgastar. Essa cor esfumando com a mão mais levinha. Não vou deixar ele só no externo, mas na pálpebra sim, eu vou deixar ele só no externo, tá? Aí eu vou retocar esse rosinha, porque a gente usou uma cor escura. Lembra o que que Então tá, acontece, então eu vou né? Quando a aplicar o gente usa uma cor marrom escura, aqui. ela toma conta da cor Ela mais passou na clara com facilidade, pálpebra, então é sempre. como se fosse fazendo esfumar. Então tá, então vamos lá, gente. Então vamos usar o marrom aqui mais frio, porque ela tá fazendo tons frios, então vamos usar o marrom mais frio aqui. Vamos fazer uma jogada aqui, vamos ver se vai dar certo. Gente, ouvindo é muito tenso, porque não tem noção do que ela tá fazendo. Não tem noção se tô pegando as cores certas. Vamos ver se o resultado vai ser bom, né? Estou com fé que pelo menos fique 50%. Parecido. Já que só fica rindo aqui, porque deve estar tudo errado, né? É tanto marrom que daqui a pouco tô pegando um outro marrom. Não é o mesmo de um zóio. Vou depositar aqui. Tá com muita pigmentação esse marrom aqui, não. Continuar aqui, pelo que eu entendi, era pra fazer isso, né? Se não era. Vambora. Aí eu vou retocar esse rosinha, porque a gente usou uma cor escura. Lembra o que que acontece, né? Quando a gente usa uma cor escura, ela toma conta da cor mais clara com facilidade. Então é sempre importante a gente retocar aqui. Eu já vou fazer isso, então. Com o pincel aplicador de sombras, ó, eu vou pegar esse marrom e vou dar uma fortalecida bem no canto externo, longe dessa transição aqui, tá? Só no canto externo mesmo, a mesma coisinha do outro lado, pra ficar mais escurinho nas extremidades, que é onde eu quero, né? Que o olho fique mais dramático. Ela falou que é pra vir com rosa mais clarinho, eu vou vir com esse rosa aqui, ó. Cadê aqui? Com esse rosa. Vamos aplicar aqui no início. Uma hora vai dar certo, gente. Uma hora vai dar certo. A esperança é a última que morre. Ai, ai. Então, como ela falou, vem subindo. Então, vamos aplicar aqui.
Uma reforçada. Deixa eu ver. É, tá bom, tá bom. Tá bom, tá, né? Mas tá bom. Bem, já vou iluminar aqui, ó. Rente a sobrancelha que a gente já sela esse corretivo e ilumina essa então, região. Então tá, é também, pra iluminar então, né, gente? Só que esse rosinha, se eu for iluminar, não vai ficar legal, porque o rosa que ela tá usando provavelmente é mais diferente com o meu. Então eu vou usar esse aqui, ó, da Mary Kay, tá? Que eu não sei como que é o nome desse. É, não sei o nome dele. Tentei ver aqui, mas não tem. Ai, sei demais. Ai, gente, sabe quando você sente que o negócio não tá igual o que é pra tá? Então pronto, já deu uma consertada aqui, vamos continuar. Pincel limpinho esfumando tudo, pra, né, não ficar com nenhuma marcação. Mas é Então muito tempo que eu vou vamos fazer essa esfumar técnica aqui, tudo. gente. Vamos Eu tava esfumar sem pensando. marcação. Então, gente, os pincéis que eu tô usando, até esqueci de falar. Eu tô usando a Mary Kay, tô usando Macrylan e esse aqui da Macrylan também. Então, como na Mary Kay tá meio sujinho, no rosa, eu vou vir com o da Macrylan, que tá bem limpinho, pra poder fazer esse esfumado aqui, pra tirar a marcação. Com um pincel limpinho esfumando tudo, pra, né, não ficar com nenhuma marcação. Pra mim parece não estar mais marcado aqui. Então, continuando. Se eu fazer delineado, porque ultimamente eu ando numa vibe tão de tipo não usar delineado que Então, vamos usar a delineada, Professional gente. Makeup Ai, Planner, pelo vamos amor lá, de vamos Deus, tentar fazer delineada vou aqui. fazer aqui o Primeiro tracinho. vídeo. Primeiro vídeo meu fazendo delineado aqui no vídeo, né? Eu sempre deixo delineado pronto e depois. Ai, eu volto a mostrar pra vocês, mas. Já que é pra Isso que é fazer aqui. confiança, hein? Fazendo sem nunca ter testado. Ô, Ruby Rose, não me decepciona aí. Tudo sob controle, ó. Vou fazer um gatinho bem deitado hoje, tá? Mais fininho. O gatinho não é tão Então tá, fininho, né? obrigada, 11 Duda, milímetros. por fazer um Pronto. gatinho mais fininho aí. Colaborou com a gente. Então vamos aqui fazer o gatinho. Ai, meu Deus. Vamos na fé, né, gente? Acho que vai dar certo aqui. Eu já fiz delineado, não tá igual, mas vamos nessa. Gente, delineado feito. Gostei muito dessa canetinha, viu? Curtir, bem pretinha. E aí eu vou pegar o primer. Esse primer eu não noto, assim, Vou usar esse aqui que da abre Fenza, tá? poros nem nada assim. Mas eu Tá. gosto de aplicar ele especialmente no inverno, quando minha pele tá mais ressecada. Esse aqui já é meu segundo ou terceiro tubinho. Gertrude, tô anunciando aqui, ó. Ah, eu Ela ainda também tá lá tenho dentro, uma, ó. sequestrada. Mãe, me disse, vai ter o prazer de Ai, me conhecê-la, mas identifiquei só com esse isso. vídeo, Duda, me identifiquei. Nossa, tá ardendo esse espinho, meu Deus do céu. Então, apliquei aqui o primer. Vamos continuar. Eu vou usar essa paletinha aqui da Playboy. Eu vou usar esse aqui, ó. Mais amareladinho. Vou aplicar com o pincel Made in China, tá? Esse aqui acho que não é pra corretivo, mas é o que eu tenho para hoje. Bom, aqui ó, pra iluminar nas áreas que eu quero iluminar. Então, vou aplicando umas riscaiadas aqui. Na testa eu vou fazer só três assim também. Queixo. Abaixo do zigomático, que é o ossinho que a gente tem aqui na massa do rosto. Meu Deus, como é que você pega um vídeo Profundidade. desse? Pensa no contorno mais escuro que eles fazem. Ai, Mas o eu claro é um sei, escuro de aquele escurão, profundidade. mas. Aqui? Aqui. Aqui, aqui. Aqui, aqui. Nossa, aqui não tem cor nenhuma. Deixa eu aplicar aqui. Gente, eu nunca fiz um vídeo desse! Meu Deus do céu! A primeira vez que eu tô fazendo. Na verdade, eu nunca fiz um contorno desse, eu nunca fiz essa mistura aqui não, meu Deus do céu. Eu só assisto os vídeos, mas nunca coloquei em prática não. Ai, que medo da M. Aqui eu vou fazer só umas bolitas, ó. Só umas
acha muito forte e não precisa, tá? Então só então, pequenas bolinhas. Eu creio que seja aqui, tá, gente? Como ela falou aqui. Até aqui, não vou até a pontinha. E aí a ponta aqui, ó, também eu esfumo embaixo da boca. Aí pra esfumar toda essa coisa arada, eu pego a minha base. Ah, gente, esqueci de falar. Todos os produtinhos da Ruby Rose. Gente, eu nunca... Sério, vou ser sincera, eu nunca... Apliquei nada assim parecido, então não sei se vai dar certo aqui comigo, não. É a primeira vez. Meu Deus do céu. Jaque, por que você foi pegar o vídeo mais difícil? Pegar a base. Mas, né? Tudo bem, não tem. E com uma esponjinha, eu começo a conduzir o contorno e essa iluminação junto com essa base. Sem muito produto na esponja, tá? Tem um pouquinho, mas não é. Eu vou ter que pegar e... Gente, então eu vou pegar a base e vou aplicando com a esponjinha pouca coisa pra dar uma esfumada nesse contorno todo. Meu Deus, me ajude. Eu vou usar essas duas aqui, uma da Ruby Rose e essa aqui da Vult, porque elas ficam tom... As duas juntas ficam tom certinho na minha pele. Então, vou colocar aqui na mão mesmo. Vamos lá, já que a gente não tem aquele negocinho lá, chique de colocar maquiagem, sabe? De colocar a base pra misturar, blá blá blá. Então eu uso aqui... Ai, seja Jaqueline, meu Deus do céu. As duas. Vamos misturar e vamos aplicar pouquinho, né? Ela aplicou com a esponjinha, certo? Com a esponja de gota. Ah! Dá uma misturada aqui, tirar o excesso, porque ela falou que não pode ser muito. Vamos começar. Ai, meu Deus do céu. Que isso dê certo. Que dê certo. Que medo! Uou! Eu estou gostando! Nossa, vai virar moda fazer um negócio desse assim. Meu Deus! Olha isso aqui, gente! Eu achei que ia ficar tudo cagado, mas não ficou, não. De nada. Só esqueceu do escurinho que ela botou aqui, ó. Aí, gente, eu esqueci do escuro aqui. Eu não lembrava que tinha um lugar que tinha escuro, não. Porque o marrom que tava faltando. Então, gente, tá sensacional, sensacional. Eu vou fazer essa metade aqui, daí eu continuo outra metade, tá, gente? Que eu gravo pelo celular, minha memória não tá muito boa, não. Então, olha isso. Sério, gente, eu tô boba. Eu tô boba com o efeito que fica. Porque, nossa, olha aqui. Eu não sei se vai dar pra vocês perceberem, não ficou nada marcado. Tá tudo muito... Bem... Nossa, ficou perfeito! Diferença, olha aqui a diferença. Meu rosto ficou até mais magrinho aqui, ó. E olha aqui como ficou, gente. Eu tô impressionada. Duda, que técnica maravilhosa é essa, hein? Eu falando com a Duda como se ela estivesse me assistindo, né? O que eu vou fazer? Eu preciso de um pouco mais de cobertura aqui na área dos olhos. Então, eu vou aplicar esse corretivo aqui, que é mais levinho, da Ruby, que é o L1. Então ela vai usar L1 aqui, então eu vou usar esse aqui mais clarinho, ó. Eu creio que seja aqui, né? Que é onde ela passou o corretivo. Fica pro dedo mesmo, gente. Quem quiser ver, deixo o link aqui embaixo pra vocês. Aí agora eu uso o L1 sempre pra iluminar, quando eu quero mais iluminação aqui, porque ele é mais clarinho do que esse de alta cobertura. Gente, eu vou usar esse pó da Vivai também, porque ele é um pó bem assim, fininho, eu acho ele bem fininho, então vou usar aqui pra poder selar o corretivo aqui nessa área e aqui abaixo do contorno, que é o que eu entendi, né, abaixo do contorno, então seria aqui. Então vamos, vou usar o pincel também da Macrylan, que é esse aqui. Gente, eu tô usando os produtos que eu tenho em casa, tá? Pincel que eu tenho em casa, tem muita coisa que eu não tenho, não, então eu estou improvisando aqui, já que pegou o que eu tinha, né? Já que fez milagre aqui com meus produtos, gente. Porque eu não tenho muita coisa de maquiagem, não. Então, olha eu passando no nariz, não era pra passar. Então, aqui embaixo do contorno. Ah, mas essa é toda a intenção. Que eu tô indo aqui do cupido. E enquanto esse pó fica aqui selando toda essa pele pra deixar ela bem seladinha, eu vou colocar assim os postiços, vou usar esse pó. Ó, eu não... Ó, gente, ela usou o pó pra selar, mas eu não tenho pó pra selar. Tá? Eu não tenho, tipo... Seria um, sei lá, um translúcido, não tem. Então eu usei esse aqui porque ele é o mais fininho que eu tenho, beleza? E agora eu vou aplicar os cílios postiços. Eu vou mostrar pra vocês que eu tenho os cílios postiços.
que é o Made in China, que é esse aqui, que é, já que acho que é o mais parecido com o dela, só que eu não tenho a cola. Então eu não vou ter como colar os cílios postiços, tá? Tá aqui minha explicação. Então eu vou usar o mesmo marrom que eu usei ali em cima, eu vou usar ele aqui embaixo, igual ela falou. Gente, eu mudei de celular aqui, tá? Porque o meu encheu a memória, peguei a já que me ofereceu dela, tô usando o dela, então. Então, ó, eu fiz aqui o que ela falou, que eu creio que é, né, assim. Tenho fé que seja assim. E agora ela falou que vai vir com máscara para cílios. Então, ó, já que pegou essa máscara aqui da The Colossal, da Maybelline. Essa aqui, eu gosto muito dela. Então, eu vou aplicar ela em cima, pra unir meu cílio postiço aqui com o natural, e embaixo também. Essa aqui é a azulzinha, clarinha, são as minhas preferidas. Qual que é a tua? Gente, olha como fica enorme o cílio de baixo com essa máscara. Então, gente, agora eu apliquei a máscara pra cílios, tá? Lembrando que eu usei essa aqui, que, nossa, ela é muito boa. E ela vem agora com o quê? Com... paletinha aqui, que é a Cheek Blush, que é uma mistura, o Vintage Violet com esse Blended Tulip, pra ficar meio então, tá, vamos usar essas paletas Cheek aí, que é uma coisa mais... eu vou usar esse aqui da Color 3. Cozinha, né? E o iluminador... nós... gente, eu vou usar esse aqui. Esse blush estava presente no meu primeiro vídeo do canal também, não queiram assistir porque, meu Deus. Então, vamos lá, vou aplicar o blush, vou usar esse pincel aqui grandão, esse aqui é Made in China. Eu vou aplicar ele, vamos lá, só aplicar normal, né? Não tem segredo nenhum aí, não. Então, tá, vou tirar o excesso, porque ele é... a cor dele é o pêssego. Então, pronto. Vou usar o Rose Champagne, que tem nessa mesma paletinha, pra dar, né, aquele estouro do amor. O último tutorial, iluminador. Só o Ruby Rose. Então, como eu não tenho o iluminador, e esse aqui da Mary Kay não é tão forte, eu gosto de usar ele só mais em cima, então eu vou usar esse branquinho aqui, ó, desse quarteto. Vou passar com a mão mesmo, tá, gente? Vai ficar bem cheguei. Mas eu venho aqui e faço o quê? Dou esfumadinha. Não dá aquela iluminada, né, gente? Mas ajuda. Também aqui. Eu sempre costumo colocar aqui, né? Quem assiste meus vídeos de maquiagem sabe que eu sempre uso aqui assim. Então é só esses lugares aqui. Olha, dá uma diferença. Eu gosto muito dessa sombra, mas pra fazer esse tipo de iluminada. E agora... batom... batons mais neutros, e eu acho que com esse olho tem que ser um batom mais neutro. Vamos ver, da Ruby, né? Pronto, gente, meio que finalizado. Ó, então ela usou esse, o batom mais neutro, né, pela cor, como foi a Jaque escolheu. Então provavelmente seja uma cor parecida com essa. Então vou fazer a aplicação. Esse batom eu gosto muito, que é o batom da Mahave. E tem até tutorial dele aqui, porque eu gosto muito dele. Pronto, ó, apliquei o batom. Eu amo essa cor, gente. Amo muito essa cor. Essa aqui é a Bordeaux. É muito bonita. Então, acho que tá finalizado, né? Vamos terminar de ouvir pra ver se tá finalizado. E esse é o resultado. Nossa, maquiagem só com o produto da Ruby Rose. No meu caso, não foi só produto da Ruby Rose, né? Como no meu caso, não foi só produto da Ruby, da Ruby Rose... eu tentei, né, gente? Tentei. Então, não sei se ficou parecido. Agora eu vou colocar aqui a foto da Duda, plena, maravilhosa, e a minha foto, tá? Gente, não ficou parecido. Por quê? É aquele negócio, você vai ouvindo, ó. Não ficou parecido, mas a Duda... olha aqui, a Duda... Duda é a Duda, né, gente? Olha aqui, que maravilhosa. Que linda. Linda, linda, linda. Mas é porque a minha ficou mais rosa. A minha tinha que ter ficado um pouco mais marrom. Eu usei mais o rosa, que eu tenho aquele, né, em love. Mais rosa que o marrom. Vou colocar aqui a foto dela, foto minha e... e é isso. Eu gostei de ter gravado esse vídeo, agradeço a Jaque. Tem que dar um oi aqui, Jaque. Cadê a Jaque? Ai, caiu o espelho. Ih! Agradeço a Jaque por ter escolhido as maquiagens pra mim, escolhido um vídeo. E no princípio eu tava com medo desse vídeo, né? Mas foi bom porque eu aprendi essa técnica do da mistura de corretivo com a base, que ficou joia. Então se vocês gostaram, meus amores, deixem o like de vocês aqui embaixo. Não se esqueça de se inscrever no canal, gente. Se inscreve aqui, porque às vezes você assiste e vai embora. Não, se inscreve aqui, fica aqui, vamos crescer juntos. Rumo a 4 mil inscritos aqui no canal. E deixe aqui nos comentários se vocês querem que eu reproduza alguma maquiagem de outra pessoa também, sugestões, que eu vou responder vocês, tá bom? Um beijo, meus amores, fiquem com Deus e tchau!